Alexandre XRE300. E hoje vamos testar aqui a V1 Sport. Estamos aqui na Volts Motors, aqui de Recife. E eu vou pegar aqui, ó, a scooter. Vamos ligar aqui. Aperta e gira. Recolher aqui o pedal. Aqui é farol baixo. O modo. Sim, aqui eu tô com 58% numa bateria e 60% em outra bateria. O trip aqui tá zerado. Modo 2. Vamos mudar aqui o modo. Modo 3. Modo 1. Pronto, mudei pro modo 1. Aqui luz de posição, né? E farol. Deixa eu só confirmar aqui pra vocês. Já veio o funcionamento dela aqui. Tá aqui, ó. Pra direita. Aqui nada. Pra direita, pra esquerda. Farol aceso. Ok. Vamos lá. Modo 1. Pronto, já tá pronta. Vamos lá. Setinha pra esquerda. Deixar o capacete. E vamos lá. Vamos ver até que velocidade ela vai no modo 1 aqui. km, 38, já percebi que ela cortou tração, voltou a tracionar, tá segurando aí nos 37, no painel, né? Está gravando aqui, tá ok. Ó, semáforo fechado, trânsito intenso aqui, modo 1 resolveu. Se eu viesse no modo 2, ia parar do mesmo jeito. Esse azul bebê aqui, hein? A chave tá aqui. Dá um salve aí pro Rafael Cantarelli. Dá um salve aí também para o Bruno. Bruno, da Volts. Anda mais um pedacinho aqui. Vou mudar o modo agora. Modo 2. Será que vai dar tempo? 6, 5, 4. A tela já cortou aqui, ó. Tá em 58. 57. Segurou, amarelo, vai dar pra passar. Ah, passou. Tá por aqui, 57, 58, no modo 2. Essa via aqui é de 60, se não me engano. Mais um semáforo aqui, vai passar no talo. Passou. Os freios estão na mão. Eu vou entrar aqui. Já vamos mudar de novo para o modo 1. 3 e 1. Pronto. E o silêncio? Vamos ver se eu me equilibro aqui. A busão. Confortável, viu? Essa é a EV1 Sport. Eu cheguei a testar. Meu primeiro vídeo aí na Volts foi na EV1. Na EV1 2019, né? Ela só tinha uma bateria e rodava até 60 km por hora. Essa aqui ela tem duas baterias
Eu acredito que roda até 100 por hora. Aqui em Recife tem o pessoal venezuelano, né? Passando dificuldade. É branco, né? Aí tem brasileiro, tem venezuelano. Tem pessoal lá da África aqui também. Lá no centro de Recife. Bom, políticas públicas. É, se eu frear aqui, ela não acelera. Eu saindo aqui de novo no modo 1. A gente vai ali pra Via Mangue. Se esse carro aí deixar, né? A turma tá buzinando ali. Bom, até aqui vou eu no modo 1. Aqui tem um amperímetro que ele vai mostrando mais ou menos a corrente que ela tá consumindo na bateria. Mas você não pode ficar olhando, né? Porque você tá pilotando. Já atingiu aqui o limite. Então vou botar aqui o modo 2. Ela volta a tracionar. Vou passar aqui no apertadinho. E a Via Mangue a gente vai ter que pegar a direita ali. Já vamos sair no modo 2. A Via Mangue é uma via expressa. Expressa de 60 por hora. Vou dar seta aqui. De leve. Porque os carros estão saindo do semáforo ali ainda. A coisa interessante, né? Num veículo elétrico. Isso deveria ser usado também nos veículos a combustão. É você pilotar de forma eficiente. Eita, eu queria dar um top speed aqui. Vamos botar o modo 3. Pronto, modo 3. Puxando tudo aqui, mas não vai dar porque tem carro na minha frente. Atingiu 60 aqui, mas ela tá empurrando com tudo. Vamos pegar aqui a esquerda desse carro. Tô vendo que não vai dar pra embalar. Vamos tentar, né? 80. 83. É, não vai dar. Vamos embora. Modo 3 aqui. Mas aí também tem bastante trânsito aqui, não vai dar pra ir mais do que isso. Bom, consegui aqui 83. Vou voltar aqui pro nível 2. Ela já limitou. Vou acelerar de novo aqui no modo 3, porque tem um carro na minha cola. O bom da Sport é isso, ela é uma scooter econômica, mas se você precisar dar uma esticadinha, ela vai. E lembrando que é um veículo para trânsito urbano. Se você estiver percebendo minha voz aí um pouco abafada, é porque eu tô com balaclava. Confortável, cara. É, a suspensão dela é boa. Ela não vibra muito. E o banco ainda ajuda, né? O banco de scooter é bem acolchoado. Eu não regulei corretamente o espelho. Não. É bom regular quando você sair, né? Desculpa aí, tá. Mais um radar ali.
dar uma esticadinha aqui. Não sei se tem mais lá pra cá. E vamos que vamos. Ah, deu 80, tranquilo. E nem parece que a gente tá 80. Pelo menos no painel, né? Bom, sustentou aí, 83, 84. Não sei se ela vai a mais do que isso. Vou olhar as especificações dela no site. E o mundo do elétrico é isso, você tira a mão do acelerador e ela vai. Acho que tem um acidente ali. Eu vou diminuir aqui pro modo 1. E vamos ver se eu consigo equilibrar aqui, bem devagarinho. Até agora eu tô equilibrado. Tem uma escuta combustão com pneu estourado. A senhora acidentada. É, tô puxando aqui tudinho no modo 1 subindo. Aí o torque é bem reduzido. Vou botar aqui no modo 2. Você já sente o torque maior. E mudando pro 3, o torque aumenta mais ainda. Aí você vê aqui a corrente aumentando. Passei ali um desnível, aí eu senti que devido ao pneu aqui, pneu pequeno, né? Aí você sente o solavanco. Vou voltar aqui pro modo 2, dou dois toques aqui, ó. O bom é isso, você dá dois toques, ele já vai direto pro modo 2. Eu tava no 3, né? Pegar aqui a direita para pegar Domingos Ferreira de volta. Aconselho sempre dar uma distância do carro da frente, principalmente no lugar inclinado. Pois nem todo mundo sabe fazer a rampa, né? A parada na rampa. Aqui já estamos com 6 km e 400, 52% numa, 53% na outra. Aqui para fazer o retorno. Aqui eu viajei na maionese. Essa hora. Passar devagar aqui. Não raspou na lombada. Aqui a gente tá no bairro do Pina. Em Recife. Pertinho de Brasília Teimosa. Ó, a lombada aqui é alta, viu? Não arrastou. Gostei da motinha, cara. É até mais barata essa daqui do que a V1. Do que a EVS. A bolha fumê. Tem um ganchinho aqui, ó, pra colocar as compras. E vamos embora.
Ainda bem, viu? A gente vai pegar aqui a esquerda para pegar Domingos Ferreira. Que eu me enrolei ali, né? Não peguei direto. Tive que fazer esse retorno. O bom é que andar demais aqui nessa moto é gostoso, viu? É divertido. Ok. Modo 3, você não. Rapidamente já 50, 55. E ela, você solta o acelerador, ela vai. Vai que vai. Aqui para o modo 2. O bom de você ficar alterando o modo de pilotagem é que ela só vai embalar, né? Dar aquela velocidade até o limite do modo. E você anda mais despreocupado. Até aqui, ela já limitou. Estou no limite da via, né? Essa via aqui é de 60. Acelerador no canto. Se eu quiser andar mais, modo 3. Que tranquilidade, cara. Meu percurso, casa trabalho, ele é urbano e pega um trechinho de rodovia e alguns pontos a estrada bem esburacada. Então, entre a EV1 e a EVS, eu prefiro a EVS. Estamos aqui na Avenida Domingos Ferreira, sentido Boa Viagem. Aqui é o bairro do Pina. Vamos ver se é fácil manobrar ela aqui. No começo você se atrapalha um pouco, porque na moto a combustão você usa acelerador e freio ao mesmo tempo, fazendo as manobras, né? Já que você só pode usar um ou outro. Rodamos aqui 8,8 km, 49% em uma bateria e 51% em outra. Estamos alternando os modos, né? Eu não diria que eu estou pilotando de forma 100% eficiente, até porque eu estou testando aqui o torque dela. Aqui acolá eu jogo o modo 3 e acosto tudo, né? Feito agora, joguei aqui o modo 3. Aí nem adianta, o sinal tá fechado lá na frente. Ah, vou soltar aqui o acelerador, ó. Ele vai até lá. Vê só. Consumo aqui, corrente zero. E ainda cheguei rápido, a 35 por hora. Vou ter que usar o freio. Entendeu, cara? O negócio é pilotar de forma eficiente. Aí você vai ter aí, ó, uma autonomia longa. EV1 Sport. Saindo aqui no modo 3. Não precisa disso, mas eu tô testando. Os carros ficaram lá atrás. Já vou tirar a mão do acelerador. E tranquilamente, ó, o sinal abriu pra mim, ó. Show. Tranquilo.
Estamos chegando já ao nosso ponto de partida. Vamos devolver a moto. O vídeo até ficou um pouquinho longo, mas quem curte aí a mobilidade elétrica vai assistir. E vamos encostar aqui na Volts Motors Recife. Show. Vamos colocar aqui o pezinho. Sim, rodamos 10 km e 200 metros, 48% em uma bateria, 49% em outra. Ok, aí vamos calcular aí com quanto seria a autonomia se eu andasse nesse ritmo, nessa tocada, alternando os modos, quantos quilômetros eu rodava. Dá para calcular isso, fazer umas continhas básicas aí e vou colocar na tela. Ok, se inscreva no canal, siga no Instagram também, siga o pessoal da Volts. E aí, o que, é que você achou da EV1 Sport? E essa cor aí? Show de bola, meu velho. Eu gostei. Agora, pro meu padrão de uso, eu ficaria com a EV1, a EVS. Ah, é a sopa de letras. Show de bola, meu velho. Até o próximo vídeo. Fui.